gritando dizendo: acabou, é o fim. Deus vem e diz pra você nesta noite: filho, vem, pega na minha mão, vem andar comigo, que pra mim é apenas o começo. Eu tenho uma nova história pra tua vida. Eu tenho uma nova história pro teu chamado. Eu tenho uma nova história pra tua vida sentimental. Eu tenho uma nova história pra tua vida material financeira. Eu tenho uma nova história pra tua vida espiritual. Quem acredita é profético. Eu vim pra profetizar que os teus sonhos não serão derrotados, que os planos do Senhor não serão ofuscados na tua vida, que nada que o Senhor deliberou para a sua vida poderá ser revogado. O que ele falou está de pé. A minha e a sua história não é mais nada menos escrita pelas mãos do Todo-Poderoso.